Sejam muito bem-vindos, muito boa noite, muito bom dia, muito boa tarde. Está começando mais um... Carecas na Cozinha. O seu programa de gastronomia, culinária, cozinha, lifestyle, sujeira... Sujeira, bagunça e... Tudo de bom, diversão, entretenimento... Não, beleza não. Enfim. A comida ficou bonita, vai. A comida fica. O empratamento fica legal. Tô vendo aqui, vai ter carne, você já viu aí em casa, Santa Bárbara, então você já sabe. Patrocinado por... Vai ter carne boa. Carne boa, carne boa. Patrocínio do Santa Bárbara, mais uma vez, obrigado. Muito obrigado. Gente. Então vamos à receita de hoje. Alessandro, o que você está fazendo aí hoje pra gente? Você tem carne é pizza, né? Não, hot dog. Hot dog, pode Linguiça. Ser. Linguiça. Hã? O que você acha que é? Hambúrguer. Não, também. O que nós vamos fazer? Hambúrguer. Hambúrguer. Pá! Fazer hambúrguer de verdade, sem esse negócio de gourmetizar, e aí a gente escolheu duas carnes que é de segunda. Pois é. Aqui a gente e a carne boa? A 100. A 100. E aqui a gente tem uma costela. Vou colocar o molho inglês. Molho inglês. Ovo. Pra que a gente coloca o ovo na carne? Porque o ovo vai ajudar a dar liga. Dá uma liga. Já coloca a gente tá usando aqui aquela sopa de cebola, aquele creme de cebola que você compra. Pronto. Um potinho. É, pronto. Aqui tem 50 gramas, dá mais ou menos umas 4 colheres de sopa. Boas. E olha, gostoso de fazer hambúrguer também com seus amigos, olha só. Olha aqui, chama a galera em casa, forra tudo. Lava a mão, corta a unha. Forra tudo, tá? Isso, corta a unha é importante. Teve gente aqui que teve que cortar a unha antes da gravação. Não vamos falar quem foi, né? Vamos falar quem foi. Deixa pra lá, fica no suspense. Orégano. Pimenta. Um pouquinho de pimenta. Pimenta é bom, hein? Aquela pimenta do reino moída na hora. Não é aquela pimenta daquelazinha que a gente fez, mas tem que ter pimenta. E a cebola? Cebola dá crocância, né, cara? A cebola a gente deixou ela bem pedaçuda mesmo, né? Que propósito? O que falta? O alho. O alho. A gente pegou aquele bacon bem fininho, bem torradinho. Barulhinho. Isso. Faz até barulhinho. Faz até barulhinho. Por que bacon? Porque bacon é vida. Porque ele é vida, claro. E aquela coisa, ele vai ficar no meio da massa do hambúrguer, à medida que ele for assando, o hambúrguer vai assar e você vai ter aquela crocância lá dentro. De discussão interna. Nós estávamos discutindo sobre a pauta do que nós faríamos, né? E aí eu perguntei pro Rafa se a gente deveria ou não colocar bacon. Ele falou a seguinte frase: eu não tenho envergadura moral para falar pra vetar o bacon numa receita. Então é o seguinte, galera, ficou descansando uns minutinhos, uns 10, 15 minutos, para dar uma harmonizada legal com todos os ingredientes. Pra ficar grudado. Isso. Pra grudar. Eu tô tentando português falar legal, claro, harmonizar. Pra grudar. É, grudar tudo. E aí você pega aí... Não. Você vira no filme. Você deposita no papel filme. Fala. Você coloca um plástico ou um filme aberto. Um saquinho plástico cortado, aquele papel filme grudento que você tem na sua casa. Aquele que dá um trabalho danado. Aí você vai moldar ele. Olha que bacana, olha que chique. Aqui uma dica, aliás, muito legal lá do Santa Bárbara, viu, gente? Com esse rolete formado, você vai colocar ele no freezer o quê? Uma horinha? Uma horinha no freezer. Por quê? Você não quer congelar essa carne. Exatamente. Mas você quer deixar ela um pouco mais dura. Você precisa dela sólida pra você cortar. Eu falei dura, ele falou sólida. É só pra dar contraponto, né? Vamos lá? Pra você poder cortar ela depois, beleza? Agora a gente vai no forno médio-alto. Médio-alto. Por mais ou menos 40 minutos. 40 minutos. Ele vai dar uma tostada por cima. Você tem que virar. A gente vai virar na metade do tempo. Porque é legal fazer dos dois lados ele. Exatamente. E aí ele não pode ficar seco, hein? Passados 45 minutos aproximadamente, 40, 45 minutos. Deu mais pra 50, tá? Mas vai ficar. Foi necessário, tá? Olha a casquinha que ele formou. Olha quem apareceu. A gente prometeu, ela tá de volta. Aquela, a famosa, a maionese de agrião. Desculpa, rúcula, mas ficou porque demais. Porque a ditadura da rúcula vai acabar. Fatiar a criança.
Você não tem mais nada pra falar enquanto eu corto? Eu tenho a cerveja, né? Então... Ah, moleque! E a gente trouxe hoje pra vocês a séries, que é uma American Brown Ale. É uma cerveja da Santa Pisa, extremamente escura, uma cerveja escura, bastante maltada, de médio baixo amargor e extremamente saborosa em função da baunilha. É uma cerveja que leva baunilha in natura e ela traz também o malte, os maltes tostados, caramelizados, e ela tem lúpulos que te remetem ao cítrico, que fica bem legal com hambúrguer, né? Gente, é isso aí. É isso aí. Bacana. Facebook, Twitter, Instagram, manda mensagem pra gente. Aliás, não manda mensagem pra gente, não. Manda um agradecimento pra gente ter te ensinado a fazer esse hambúrguer. Para de comprar aquele de caixinha, que vem naquele envelopinho, aquele papel. Não, não faz mais isso. É tão fácil, você viu? É só enrolar no filme, põe no freezer, corta, põe no forno e vai. Moçada, é isso aí. Obrigado. Obrigadão, gente. Boa noite. Manda a tua receita pra gente. Boa tarde, vamos tentar fazer a receita da moçada aí. Tamo aí. É isso aí. Valeu. Tchau, tchau.